função do museu é trazer um resgate dessa narrativa histórica, e nós temos aqui um pouco desses objetos e documentos que estão mobiliando o palácio desde a época do Conde dos Arcos, depois do Monro e agora aqui em Brasília, os documentos que foram produzidos, as obras de arte que existiram decorando esses palácios. Um pouco destas coisas é o que pode ser visto aqui dentro do museu. Essas urnas de prata, elas vieram também desde o Palácio do Conde dos Arcos. Elas eram usadas para as votações, então os votos sim e não eram colocados dentro dessas urnas, porque elas eram passadas entre os parlamentares na hora da votação. Tem ali uma cópia, uma réplica do quadro da Sagração da Princesa Isabel, em que no momento em que ela assina ali o documento que ela assume, né, como princesa regente, e tem ali no cantinho, você vai ver, que tem essas mesmas urnas colocadas lá no Palácio Conde dos Arcos. Já tem 190 anos, né? Então, com certeza que já tem mais que isso. Provavelmente foi uma doação de algum parlamentar à época, não sei de fato resgatar ainda na totalidade a memória da obra. Esse tinteiro, ele ficava na mesa do presidente. Então, é uma peça super bonita, feita em bronze, e a época em que se escrevia com pena de ganso. Então, é uma peça belíssima e também estará exposta. Aqui atrás de mim tem um quadro do Gustavo Astoy, que ele mostra o projeto de assinatura da Constituição Republicana. Repara que ele é um quadro assim, escuro, sombrio, e traz na figura de uma criança a esperança de um Brasil novo, que é mais ou menos o que eu acho que ele desejou mostrar, simbolizando uma criança que vem trazer a caneta para assinatura no meio de senhores, que então eram os republicanos ali, o Deodoro, enfim, todos os personagens que compõem a mesa. Esse é um quadro grande, é, né? Tem 4,5 metros por 4 de altura, e veio lá do Palácio Monroy, e está aqui decorando o Salão Nobre do Congresso Nacional, e pode ser visitado aqui dentro do museu. Nessa semana, nós vamos fazer uma exposição sobre o Falas do Trono. Além, é claro, da exposição permanente, do acervo que já está aqui no museu, nós vamos fazer um recorte sobre Falas do Trono. Falas do Trono é a vinda anual que o imperador fazia na abertura do trabalho legislativo. Ele vinha com uma mensagem igual hoje existe a mensagem presidencial. E vamos apresentar também o livro resultante dessas falas, que é um livro original, autêntico, tá? Que está no arquivo do Senado Federal, mas ele estará no museu sendo exibido ao público. O Falas do Trono foi escolhido porque recebeu um prêmio do IBRAM e Unesco com Memórias do Mundo. Então esse é um produto do Senado Federal e vai estar exposto aqui nesses dias, a partir do dia 18 de maio. O museu hoje, ele tem que, de alguma maneira, trazer estímulos para que uma pessoa olhe e veja o que está acontecendo à sua própria volta e consiga interpretar a realidade na qual ele está vivendo. Então, o Museu do Senado, ele é um museu histórico, traz um aspecto mais pelo lado da história, mas os demais museus, cada um deles traz um contexto no qual aquela pessoa, aquele artista ou aquele conjunto de obras que está exposto representou. E através da observação disso, você constrói a sua memória, né?